Pessoal, bom dia. Olha só, interessante como é que é a natureza. Aqui em casa eu crio esses capotes, ó. Galinha da Angola. O pessoal chama de capote, galinha da Angola, galinha de Angola aqui, ó. Agora é o seguinte, eles põem dentro do mato. Olha aí, ó, como é que tá aí, ó. Aí tem uma que tá pondo, agora eu não sei onde, não sabe? Mas quando foi agora há pouco, ela dá um sinal, ela põe no mato, no escondido, só se você, só para quem crê que sabe. Eles pegam, eles põem no lugar escondido, dentro do mato, não tem quem ache. Mas como a natureza é tão perfeita, que ela tem um chorinho, ela faz que. Aí se o cara for atrás, olha, até se espantaram. Inclusive eu tava aqui agora há pouco, escutei uma chorando. Aqui no Maranhão o pessoal disse que ela faz chorar. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, o que aconteceu. Eu encontrei, vim aqui devagarinho no mato. Olha como é que tá o mato aqui, ó. Ela só põe assim, ó, no mato desse jeito, ó. Mato alto. E aqui é porque aqui é cercado. Pra ali tem um rio e aqui tem outro, um riachinho. Aí eu vim aqui caladinho. Aí eu achei, olha, meu povo, como é que tá aqui, mas é bonito. Olha como é coisa maravilhosa aqui, ó. Presta atenção. Olha aqui, ó. Olha aí o ninho, ó. Não sei se vocês estão dando pra ver. Deixa eu colocar aqui o celular direitinho aqui. Pera aí. Olha aqui, ó. Olha aí, ó. O tanto aqui, ó. Cadê o diabo desses ovos? O celular quer mostrar? É o meu? É pra ali. Sai, sai. Sai, senhor. Larga os ovos de mão. Cadê o diabo dos ovos? Cadê? Pera aí. Deixa eu ver se eu mostro aqui direitinho. Pra vocês verem. Olha aí, ó. Sai, rapaz. Aí, ó, tanto de ovo aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aí, ó, 14 ovos, hein? Pronto, esse aqui já era. Agora é o seguinte. Outro detalhe. Você não pode... Sai! Ei, rapaz, sai! Sai daí, diabo! Outra coisa, outro detalhe. Você não pode mexer nos ovos. Se você tirar menos um dali, ela já larga. Aí já vai pôr no outro lugar e é outra confusão para você achar. Agora é o seguinte, sabe, ela tem esses ovos, ele tem um predador, que é o tal do tiú. O tiú, como o ovo a casca é dura, ele sai carregando. Maribondo, desgraça. Eita, diabo, corre! Eita, porra!